Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês eu mostrei, né? Gente, se vocês saberem, vocês comentam aqui embaixo. Então, essa aqui sou eu, né? Meio que eu sou a noob. Aqui, essa aqui é a primeira criança. Ô, gente, eu ia terminar, eu ia fazer um saquinho na mão dela. Só que aí eu tava pensando, aí eu tava fazendo, aí eu ia fazer um vídeo, gente. Entendeu, gente? Ai, gente. Gente, comenta aqui embaixo quem eu devo fazer aqui com esse boneco. Se vocês pedirem muito para ser a segunda criança, ou a terceira, ou a quarta, ou também pode fazer aquele moço que fica vendendo as coisas, que ele pede com ele e tudo mais. Sim, gente. Comenta aqui embaixo qual desses vocês queriam.